Meu nome é Marcos Vinícius Queiroga, sou médico, empresário. Eu sou dono de um hospital de grande porte. Eu ascendi dentro da minha carreira rapidamente e isso foi acompanhado de uma série de benefícios financeiros. Mas eu não era uma pessoa feliz. Existia um vazio dentro de mim, quer dizer, e eu procurava tampar esse vazio, preencher esse vazio com aquilo que eu tinha à mão na época. Diversão, mulheres, né? Porque eu sempre fui uma pessoa assim muito erotizada, né? Então frequentava esses lugares, né, de badalação e vivia numa ostentação. Diante dessas dificuldades todas, até de enquadramento na vida, a gente começa a apelar para uma série de coisas. Apelei para crenças, para seitas, né? Cheguei a participar de rituais e de uma série de outras coisas, né? Depois, durante algum tempo, entrei para a maçonaria também no sentido de tentar suprir esse vazio que eu tinha, né? Em mulheres, e isso implicava em bebida, cigarro. Eu era uma pessoa que fumava muita coisa, chegava a fumar 3, 4 maços de cigarro por dia, né? Quer dizer, a minha preocupação era carro do ano, roupa bonita, grife, né? Costumávamos dar festas, as festas eram ostentativas, era mostrar aquilo que você tinha conquistado, né? Era uma coisa assim de ostentação. Até que a coisa culminou com um agravamento quando em 2018, por um mal-estar assim bobo, pelo fato de eu ser médico, fui verificar e encontrei uma doença grave, um carcinoma de esôfago, né? Quase que eu fui, né? Quase que eu fui, mas continuei. Tanto é que nessa época aí, né? Foi um carnaval, a gente foi passar em Paraty, né? Eu tinha me recuperado já da doença, mas acho que a minha fisionomia diz tudo aí, né? Aquela coisa assim de quem não está feliz, né? É um sorriso embotido, um olhar caído, um olho empapuçado, né? E é o que acontecia comigo. Eu não sentia a minha vida preenchida. Eu não era uma pessoa feliz. Tanto é que a gente começa a pensar daquela forma, não, eu vou adquirir uma lancha, tá? Então, você compra a lancha, e daí você sobe na lancha e você se diverte. Daí chega em casa, você fala, e aí, né? Eu tenho uma lancha, mas não estou feliz. Cada vez buscando mais, cada vez tendo mais e sentindo menos. Em 2018, eu conheci a minha atual esposa. Quantas vezes eu não, do nada, brigava com ela e tocava ela da minha casa, né? Então, essa mulher teve uma paciência comigo que foi uma coisa assim muito séria. E foi nela que eu acabei encontrando, né, a força para essa mudança toda. Porque um dia eu me lembro, eu cheguei para ela e perguntei, aonde você quer passar o Réveillon? Achando que ela fosse escolher um hotel, um resort, alguma coisa, ela chega para mim e fala que queria passar no Templo de Salomão. Como eu tinha passado um tempo afastada, me bateu a saudade. Eu disse, eu preciso voltar. Aí quando ele me perguntou sobre onde eu queria passar o ano novo, eu falei para ele, eu quero passar no templo. Aquilo, no momento, soou muito mal nos meus ouvidos, eu não entendi, né, como que uma data de festa, né, Réveillon, ela queria passar dentro de um templo, né, da igreja, e
não aceitava isso na realidade, né? Eu tinha uma série de preconceitos voltados com a Igreja Universal do Reino de Deus especificamente. Porque é gozado que eu me lembro lá no passado, eu nunca conheci, nunca tive assim, conversando com o bispo, né, o bispo Macedo, mas baseado naquilo que eu lia, naquilo que eu ouvia, né, eu cheguei a inventar histórias, inventava mentira e falava que o bispo era um safado, era um bandido, né? Apesar de que eu acho que o bispo vai ouvir isso que eu estou falando, né? Então, fique tranquilo que eu não pedi perdão para o senhor, mas perdão a Deus por ter falado isso de um homem de Deus, eu já fiz. Mesmo diante desse preconceito todo, né? E do pedido da minha esposa, eu acho que até por uma questão de necessidade própria, porque a dor pessoal, a dor interna, o vazio sentimental, o vazio emocional, superou esse preconceito e eu acabei por vir, né? Desde já, dos primeiros minutos deste novo ano, nós consagramos a Ti a nossa vida. Receba a nossa vida, receba o nosso tudo. E ali, para minha surpresa, eu gostei. Foi como se, de repente, eu tivesse lavado os meus olhos com uma substância embranquecedora, né? E minha vida tivesse clareado. E a coisa foi bem assim, sabe? Tipo, meia dúzia de tapa na minha cara e falou assim, levanta, acorda para a vida. Deus não quer isso para você. E foi aonde aquilo me conquistou. Acabou aquele negócio para mim que Deus, né, é emoção, Deus é razão, né? Deus é inteligência, Deus é cabeça, né? E assim começou a acontecer com a minha vida. Ela foi mudando, mudou minha forma de me portar, mudou a forma de me falar, porque se eu tivesse dando esse depoimento a questão de anos atrás, vocês iriam escutar só assim, pipipipipipi, pipipipipipi, porque ia ser tudo censurado. Comecei a ter uma preocupação muito grande com o que seria de mim depois daqui, né? O que seria, porque a minha vida é curta, mas a minha vida tem uma alma eterna. E foi quando eu comecei a me preocupar que se eu tinha dentro de mim ou não o Espírito Santo. Eu comecei a pensar, bom, como que eu faço para ter o Espírito Santo dentro de mim? Quer dizer, foi através da leitura. Eu comecei a criar o hábito de ler a palavra. Todo dia de manhã eu leio a palavra. E o meu intuito, eu queria ser um filho de Deus, né? Até que apareceu a Fogueira Santa, que era a Fogueira Santa dos Filhos de Deus. E naquele dia que teve essa Fogueira Santa, eu resolvi me entregar. Eu me entreguei de completo ali, né? Lavei a minha alma, quer dizer, cheguei e falei, deixa isso que aconteceu tudo para trás e vamos começar uma vida nova. A partir do momento que eu desci do altar naquele dia, para mim tinha se rompido uma barreira. Eu estava mais próximo de Deus. Quando o Espírito Santo se apossou de mim, eu achei que eu fosse chorar, que eu fosse sentir o corpo tremer, mas não senti nada disso. Na realidade, é a prova de que não é o que eu sinto, é o que eu me tornei, né? É o que eu me tornei. Hoje em dia, eu sou uma pessoa que eu tenho paz, né? Continuo com as dificuldades, continuo tendo problemas, mas a minha forma de encarar esses problemas é completamente diferente. Eu não fui a única pessoa que se beneficiou com isso. Todas as pessoas se beneficiaram que se relacionam comigo. A minha esposa, eu tenho um relacionamento com ela assim,
que eu sou feliz, né? Eu tenho um casamento feliz hoje em dia. É outra pessoa, é outro homem. É um homem de princípio, de caráter, é uma pessoa de palavra. As pessoas que eu comando, né, dentro do hospital, eu me relaciono bem com elas e elas notam que eu estou diferente. Inclusive, a Igreja Universal está presente lá comigo, né? Os capelões vão lá toda terça e todo domingo, né? A gente abriu as portas aí e só em saber que aquilo que eu estou falando pode ajudar outras pessoas a encontrarem o caminho, assim como eu encontrei, já me gratifica. É que eu quero atingir a você, que talvez seja tão cego quanto eu era. Tão cego quanto eu era. Porque, na realidade, a pior cegueira que existe é a cegueira espiritual. Então, o fato de você ser médico, advogado, engenheiro, ter uma posição socioeconômica lá em cima, não te torna diferente de nada. Isso não te dá o caminho do céu. Então, deixa de ser idiota. Desculpa a expressão, porque eu era um idiota. Deixa de ser idiota e abraça a coisa. Pegue nas mãos de Deus antes que seja tarde. Porque ela está ali estendida. É só você segurar e deixar ser levado. E que Deus te leve para a vida eterna, como vai fazer comigo.